Vamos falar de transporte público, porque no alto do sol nascente em Olinda, quem precisa de ônibus depois das 8h40 da manhã tem que andar cerca de 20 minutos para poder pegar um coletivo. Já pensou? Isso porque a linha que atende a localidade está fazendo apenas 3 viagens por dia. Moradores relatam, inclusive, que mulheres já foram assaltadas ao voltarem do trabalho a pé porque não há coletivos à noite. Veja o absurdo. Acompanhe aqui. É apenas um ônibus da linha TI Xambá Alto do Sol Nascente e que circula em 3 horários, 4h40, 5h e 8h30 da manhã. Quem perder a saída desses veículos vai ter um sacrifício enorme. É que do terminal do Alto do Sol Nascente, em Olinda, os moradores precisam caminhar por cerca de 20 minutos até chegar ao Alto da Bondade para pegar um coletivo. Só quem mora aqui sabe o tamanho desse sofrimento. É uma caminhada longa. Se a pessoa perder esses 3 ônibus daqui, o horário que ele chega só tem um, aí pronto, a pessoa tem que fazer sacrifício e descer. A pessoa tem gente que pega a Alto da Bondade, desce lá em cima na Bondade e vem andando de lá para cá. Outros, quem tem condições, pega a moto, mas quem não tem? Aí porque fica arriscado, né? Porque não pode ficar assim, sem ônibus aqui em cima. De acordo com os moradores, essa situação está assim desde o início da pandemia, quando a frota foi reduzida de 3 para 1 coletivo. Antes, os ônibus passavam por aqui durante todo o dia. Agora, com a menor circulação e apenas no horário da manhã, os moradores que dependem do transporte público sofrem principalmente no horário da noite, quando precisam retornar para casa. Há poucos dias, 6 amigas foram assaltadas quando voltavam do trabalho. 6 mulheres que estavam voltando do trabalho foram assaltadas, porque não tem energia, não estava com energia e nem tem ônibus. É o que tem mais, meu filho. Ainda mais quando falta energia. Só fica botando a vida em risco. Porque cadê o ônibus daqui? Pelas ruas da comunidade carente e de difícil acesso, é comum encontrar moradores nas esquinas à espera do coletivo. Muitos chegam bem cedo para não perder o ônibus. O senhor chegou cedo aqui por quê? É falta de transporte, né? O ônibus não está chegando, só dá 3 viagens. E o local é de difícil acesso, para sair daqui é complicado, principalmente caminhando, né? Exatamente. E outra coisa, na entrada aqui do Sol Nascente é assalto direto por causa desses ônibus que não estão entrando. Tem só tem um de manhã, até 8h30, né? E acabou-se. A gente está esperando, a gente precisa acordar cedo para pegar ele, senão a gente não pega não. Um dos moradores que mais sofre com essa situação é este cadeirante de 69 anos. Seu Gilvan mora na esquina de uma das paradas, 40 metros pela estrada esburacada até chegar ao ponto. Ele tem ônibus para ir, mas para voltar... Aí fica se lascando todo mundo, de velho, a deficiente que nem eu, que nem os outros. Aí fica se lascando daqui na Bondade, de pé, andando nesses buracos e se topando com o bandido. Seu Gilvan, hoje o senhor vai conseguir pegar o coletivo, porque um último não passou ainda. Mas aí, para voltar, como é que vai ser? Para voltar eu venho no ônibus da Bondade, eu pego o carro da Alto da Bondade, salto ali no terminal naquela que ele desce, e venho rodando aqui de cadeira de roda, nessas buraquinhas da bexiga ali. Como é que o senhor se sente dentro dessa situação, seu Gilvan? Acho muito... Eu acho muito difícil, eu acho muito desprezado, muito... aqui um bairro sem valor, um bairro sem direito. Essa doméstica veio correndo da casa onde mora, que fica bem perto do terminal. Mas quando chegou aqui, acabou perdendo o ônibus. Roberlânia vai ter que ir andando até o mercado. É, tem que ir andando, né, que não tem mais ônibus. O ônibus vai ter 9h. O Grande Recife Consórcio informa que a linha 895 Alto do Sol Nascente TI Xambá, por conta da baixa demanda, foi temporariamente desativada durante a pandemia da Covid-19. Nesse período, os moradores do bairro têm sido atendidos em algumas viagens pela linha 852 Caixa d'Água TI Xambá, especialmente nos horários de pico da manhã. Diante da demanda dos moradores,
o consórcio vai realizar um novo estudo de demanda para ampliar o atendimento ao bairro, se for o caso. Se for o caso ainda, Grande Recife, não há nada que justifique tanta humilhação. Eu me dirijo ao Grande Recife, me dirijo à prefeitura também do município por conta dessa buraqueira, uma estrada completamente esburacada, sem calçada direito, para que os moradores possam ter acesso com segurança, ter dignidade. Cidadania. O que a gente está falando aqui de ônibus disponível à população, a gente está cobrando cidadania para as pessoas, que é um direito garantido pela Constituição. Estão entendendo? Estamos cobrando cidadania, dignidade é cobrar cidadania, é cobrar dignidade também. Olha que humilhação, gente. Olha que humilhação. Vocês estão ainda nessa ideia de baixa demanda? Sempre que mandam uma resposta de cobrança por conta dos poucos ônibus nos bairros, ainda com essa de baixa demanda, e todo dia a gente subindo e descendo ladeira, andando quilômetros para pegar um coletivo com volta de algumas atividades já. Ou seja, com a necessidade de algumas pessoas terem que sair de casa. Que história é essa de baixa demanda, minha gente?